E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão arqueado, vidro fechado, retrovisor regulado, e o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tá um par de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o sonzinho no caminhão ia tocando, bandeira do GFP do lado representando. Aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse jeito, desse modelo aí, tá bom, rapaz? Entregava as cargas no horário combinado ali, descarregava, carregava de novo e carregava novamente. Deixava preocupado os parentes, 2 pilas na mente pra não dormir eternamente. Drogado não, chofé caminhoneiro por amor e profissão, viu? Com certeza aí, é nós aí, transportando o progresso desse país, sendo humilhado, pisado, chicoteado, mas com certeza pelas crianças ali, né, sendo admirado. Sendo bem falado, mal falado, não importa. O que importa é que nós bota pressão e nós amamos essa profissão, né? Fala comigo aí, ó, chofé de caminhão. Tudo, mano.